execução de um teto de decorativos, de cor ornamental. Os ingredientes são muito básicos, resumem-se a 5, os principais. São eles, para executarmos um teto como este, como está exemplificado neste fragmento, são eles a cal, que é a principal. Vou colocar aqui um bocadinho, se ver. É uma pedra que se chama cal viva, que quando molhada em água sofre um processo de hidratação e transforma-se em cal apagada. Só assim é que ela pode ser utilizada. Depois disso, como essa cal tem várias impurezas, tem que ser crivada antes de poder ser utilizada. Senão, caso isso não ocorra, pode ocorrer um fenómeno que se chama de perdeneira, ou seja, são pequenos pedaços da cal que não foram queimadas e que durante a aplicação podem, ou posteriormente, podem irromper e destruir os tetos. Por isso é muito importante que seja crivada. Estes são os ingredientes principais. A seguir, para fazer as argamassas iniciais, usam-se misturas de argamassa, de cal e areia. E depois, neste processo, há variações. Alguns estucadores misturam um pouco de estuque, outros não. Depende da velocidade como querem que as argamassas de enchimento e reboco endureçam. Isto faz camadas de enchimento e reboco e esboço. A camada de finalização e de acabamento já leva a cal e o estuque. E neste caso, tirar a mão. Aqui com gesso estuque. Camada de acabamento só com cal e gesso estuque. Também há estucadores que só usam o gesso, mas não há uma receita, não se pode dizer que haja uma receita fixa. Cada estucador tem as suas variações, mas o efeito final acaba por ser sempre o mesmo, de maneiras de trabalhar diferentes. Para fazer a liga de todos estes ingredientes, temos a água. São misturados estes ingredientes, as diferentes combinações misturadas com água. Para reforçar, eventualmente, estas camadas de enchimento, de reboco e esboço, usa-se o sisal. O sisal é uma fibra natural de uma árvore que se chama sisal, que não existe em Portugal. Para técnicas de tonalização de gesso, para técnicas decorativas, como as caiolas ou as pinturas fingidas, acrescido à cal e ao gesso, somam-se os pigmentos. Neste caso tem aqui o óxido. Um óxido de ferro, mas existem diferentes cores. Ok, o processo, o método construtivo de um teto de estuque e uma parede de estuque tradicional segue umas poucas etapas que estão aqui exemplificadas por estes fragmentos. Começam e que se utilizaram até bem dentro do século XX, até aparecer o tijolo e outros materiais de substituição, como o estafe ou o gesso cartonado. Começam os tetos feitos em fasqueados, com pequenas fasquias de madeira, de uma forma trapezoidal que servem para fazer a amarração das argamassas. Ou, neste caso, utilizado para tetos e este para paredes, em que as paredes divisórias eram executadas com tábuas ao alto e onde era pregado o fasqueado. Depois disso, estando feitas as paredes, este suporte para as argamassas, querem paredes com tetos, o fasqueado era preenchido com as massas de enchimento, de água, cal e areia, eventualmente um pouco de estuque, dependentemente da forma como trabalha cada um dos estucadores ou trabalhar. Sobre o enchimento, o reboco, também uma mistura de cal e areia grossa. E por fim, para receber as camadas de acabamento do estuque, o esboço, a mesma mistura, cal, água e areia, mas neste caso fina, areia fina.